gente vai falar com Paulo Zizlin, que é especialista em direito autoral, né, Paulo? Sim. E ele vai palestrar hoje aqui no Fórum do Forró. Paulo, fala um pouquinho pra gente, né, sobre essa importância de voltar a se discutir depois de 2 anos o forró. A gente passou sem esse formato presencial, sem viver realmente, né, o forró de forma presencial que todo mundo gosta. E agora tá de volta. Então a gente fala a importância de se discutir sobre isso, principalmente agora, as plataformas digitais aí, né? Tá bem em evidência e é a sua especialidade. Bom dia. É muito bom voltar ao formato presencial, porque a gente consegue sentir o carinho, o respeito. E forma digital é bom? Maravilhoso. Só que nós precisamos ter a música na forma digital e os encontros de forma presencial. Então nós estamos aqui para debater o quê? O dia a dia da música nas plataformas digitais. Como isso acontece? Como o artista pode subir a sua música na plataforma digital? Como o artista pode receber, monetizar a sua música de maneira digital? Porque hoje o CD acabou. E a forma digital veio para ficar. É isso que nós vamos falar. Legal. Paulo vai falar daqui a pouquinho aqui no Fórum do Forró e em breve a gente vai conversar com mais outros palestrantes e artistas. Agora a gente vai conversar com a Cleusa Lopes, que é mais uma das palestrantes daqui. Cleusa, conta um pouquinho pra gente o que é que você preparou para hoje, para falar pro pessoal. E também, claro, um pouco da importância de voltar a se discutir isso, né, o forró. Muito importante para todos os artistas, é um prazer estar aqui, adorei o convite. Vou falar sobre a distribuição digital. Sou da Trattori, a única distribuidora 100% nacional no país. E vou contar para vocês como funciona, quais são os caminhos da música para chegar nas plataformas digitais e tudo que é necessário. E o momento é de extrema importância, porque ficamos muito tempo longe das pessoas, longe dos festivais, dos shows, muita gente passando por um período difícil, mas agora, graças a Deus, estamos de volta. E agora, né, durante a pandemia, esse formato digital foi o que mais se destacou. Então, voltar falando para manter também, né? Não se esquecer que existe esse formato digital, né? Sim, houve um crescimento considerável nesse período de pandemia da distribuição digital de música no país e no mundo. E importante hoje é dizer para as pessoas qual é o caminho correto para fazer essa distribuição. Principalmente para os artistas independentes. É isso, a Cleusa também vai falar daqui a pouco aqui no Fórum do Forró. E claro, tem mais palestrantes e mais artistas aí para falar com vocês. Venham com a gente. Agora a gente vai conversar com Paulo Matos, do Festival Nacional Forró de Itaúnas. Paulo, forró, de novo, né? Discutir o forró. E agora, nessas novas linguagens digitais. Fala pra gente, né, um pouquinho do que você preparou para falar aqui hoje e da importância, claro, de se discutir esse tema. Hoje eu venho para contar um pouquinho da história do Bar Forró de Itaúnas, os 35 anos, e também sobre o Festival Nacional Forró de Itaúnas, que estará na 20ª edição agora em julho. E assim, é um concurso musical inédito, né, no mundo, de músicas inéditas e bandas especificamente do gênero forró pé-de-serra. E a gente está com uma expectativa boa após essa pandemia, né, que a gente ficou praticamente 3 anos sem poder trabalhar. Os músicos ficaram também 3 anos sem poder tocar. Todos os gêneros voltaram, menos o forró, porque uma dança de contato, né? Então não tinha nem como dançar durante a pandemia. E a expectativa é grande, né, para a volta agora em julho. E a gente está aí esperançoso que tudo corra bem. É interessante se falar, porque quando se fala em forró em São João, associa muito ao forró só ao Nordeste. Mas o próprio festival, né, de Itaúna já mostra que o forró não é uma coisa só do Nordeste, do Brasil. É uma cultura brasileira em si, né? Exato, é uma cultura brasileira e a gente lá preza pelo aquele forró tradicional, como concebido por Luiz Gonzaga, que é aquele das sanfonas, a bumba e triângulo, né? E assim, é um jeito peculiar de fazer forró, inclusive a dança, né? Que hoje o forró é um tripé entre música, dança e poesia. E a gente cultua esses três lados do forró, né? Que é
Principalmente a música. O concurso é musical, né? Mas premia a melhor letra. Legal. E é isso, voltamos daqui a pouquinho com mais novidades sobre o Fórum do Forró. E agora a conversa é com um grande mestrinho, um grande nome da música sergipana, que orgulha, né? Não só o Sergipe, mas todo o Nordeste, todo o Brasil, com a sua história, com a sua carreira. Apesar de novo, né, mestrinho? Conta pra gente, né, qual a importância de se discutir o forró, ainda mais agora, depois desse momento de pandemia, e principalmente o tema de agora, né, que é esse novo momento no digital, porque acho que muitos forrozeiros durante a pandemia, não só forrozeiros, mas todos os músicos, tiveram que se adaptar a essa nova forma do digital e também aprender a monetizar, né? Bom, prazer estar falando aqui e... eu acho muito importante discutir isso, porque o forró é um gênero muito rico, né? Ritmicamente, com letras maravilhosas, melodias sentimentais. Eu acho que não deve ficar para trás para nenhum gênero. Forró tem que acompanhar o que acontece no cotidiano de hoje em dia, e é isso que eu tento fazer com minha música. E é importante discutir isso mesmo para criar estratégias para deixar o forró no topo sempre, né? Junto ao sertanejo, junto ao samba, né? Paulista, carioca, enfim. O forró ele tem que estar lá no topo. E para isso acontecer, hoje a gente está com um mercado bastante audiovisual. E o forró ele tem que chegar junto. Se existem funk com danças no TikTok, o forró também tem que ter isso, enfim. E eu tô trabalhando para que isso aconteça brevemente. Então, é isso. Vou defender com unhas e dentes o forró e tentar colocá-lo lá onde ele merece estar. Hoje a Amorosa, ela não participou do debate, mas ela, durante, né, a conversa, ela deu uma palavrinha e ela falou sobre isso. Ela disse que ela já se apresentou, né, fora do Brasil, em outros países, e que ela disse que ela espera que outros forrozeiros tenham essa oportunidade. Você é um desses que também já se apresentou fora, né? Então, ela diz pra gente se o forrozeiro ele precisa se reinventar, né, se adaptar a essas novas formas e ir se reinventando. Porque para não ficar naquela coisa de que tem gente que acha que o forró só toca no Nordeste e só toca durante o período de São João, o período junino. Na verdade, é isso. Acho que o forró, ele a gente não pode perder a essência, né, dos grandes mestres, Luiz Gonzaga, Dominguinhos. Mas eu acho que existem várias fases do forró, né? Existiu a fase do Luiz Gonzaga, do Dominguinhos, veio Fala Mansa, que não é do Nordeste, é do Sul, mas fez um forró maravilhoso, que foi uma das fases. E agora o forró está precisando de uma nova fase, sem perder a essência, né? E o que era que eu ia falar mesmo, que me fugiu da cabeça agora? Enfim, é isso, é sobre isso. E você falou da Amorosa, isso, que ela falou sobre o forró. Que ela já se apresentou em outros países e que ela espera que outros forrozeiros possam ter essa oportunidade, né? Não aquela coisa de que o forrozeiro só fica no Nordeste, mas que também toca mundialmente. Ah, entendi, exatamente. E eu acho que o forró, onde menos toca, assim, eu acho que toca pouco, é no Nordeste. Eu falo isso porque eu estou no Sul, e lá eu ouço muito mais forró do que quando eu venho pra cá. Aqui eu escuto, que também é bem-vindo, mas o forró do Luiz Gonzaga, do Dominguinhos, esse forró, eu escuto pouco aqui, quando eu estou aqui, né? Eu escuto mais outros gêneros de música, como piseiro, como, enfim, outras bandas, né? Como a Rocha. Isso eu escuto muito mais aqui. E no Sul eu escuto muito mais o forró do Luiz Gonzaga, do Dominguinhos. Isso não é uma crítica, porque o céu, acho que tem lugar para todo mundo, né? Todo mundo tem seu lugar ao sol. Mas eu acho que se ficar muito uma coisa e pouco outra, aí fica complicado. E eu acho que não é através da crítica que você vai conseguir chegar lá. Assim que eu penso. Eu acho que eu vou conseguir fazer com que o forró, esse tipo de forró toque mais, focando no meu trabalho, focando na minha música, trazendo para o hoje em dia, para o cotidiano de hoje em dia. E aí as pessoas vão sentir vontade de ouvir sem eu precisar querer entuchar nelas, entendeu? É dessa forma que eu sempre acredito que as coisas funcionam. E as plataformas digitais estão aí para isso, para ajudar, né? Exatamente. O mundo hoje é digital, é visual, e a gente tem que estar junto dessa evolução, tem que acompanhar, não é verdade?
E aí, a palavra agora foi com o grande maestrinho nesse Fórum do Forró e mais tarde vai ter um pocket show. Opa, prazer. Agora a conversa é com o Anderson Fanta, produtor musical e produtor do grande maestrinho. Anderson, eu estava fazendo o seu currículo para falar na apresentação daqui. E que história com o forró, né? E do jeito que você conheceu o mestrinho, eu achei super interessante. É, o jeito que você se descobriu no forró, lá aos 14 anos, por aí. E assim, é tão novo, já se apaixonar por um ritmo, ainda mais um ritmo musical como esse. E eu queria que você falasse um pouquinho sobre essa paixão pelo forró e sobre como você se sente aqui podendo discutir o forró, trabalhando hoje em dia, produzindo um dos grandes músicos do forró brasileiro, né? Sim, é um prazer, né? É, eu iniciei na noite muito cedo, fui precoce, como eu costumo dizer. E através de amigos eu conheci o forró, que estava já acontecendo em São Paulo. E aí fui inserido, naturalmente, com todo o amor à cultura do forró. E aí você vai descobrindo, né? Vai conhecendo a música, toda a sua raiz, toda a sua vertente. E foi ganhando um mundo, né? Com o forró universitário, quando explodiu o forró universitário, já estava tomando conta do país. Então foi só aumentando cada vez mais o amor. E eu tenho muita alegria porque através do forró eu pude conhecer as pessoas maravilhosas e a minha inserção ao trabalhar com o forró me trouxe a pessoa, o gênio, como eu costumo dizer, que é o mestrinho na minha vida. Então eu tenho a maior honra de trabalhar hoje com um dos maiores artistas do país e poder viver do forró. Isso pra mim é magnífico. E hoje também, né, podendo estar aqui discutindo o forró, porque você vai ser um dos palestrantes que vai falar lá hoje. Então, além de trabalhar para um grande artista, você também agora fala sobre o forró, você discute o forró. Sim. É, eu tenho uma grande honra também de ter sido convidado, né, para esse momento que é muito especial, o Fórum do Forró, onde a gente vai discutir sobre a cultura, sobre o forró. E poder passar um pouco da minha história, do meu conhecimento, né? E aprendizado também, né? Porque nessa vida a gente aprende todo dia, né? Então, assim, é uma troca de experiência muito incrível e eu espero sair daqui muito mais alegre do que eu estou no momento. Ah, que bom. E a gente também. Esse foi o Anderson Fanta, né? No Fórum do Forró. E é isso. Esperamos vocês. Curtam, assistam aí até o final. Curta tudo, compartilha. E vamos discutir, continuar discutindo e falando e amando o forró, o autêntico forró brasileiro. E para encerrar, agora a gente vai conversar com o Luciano Correia, que é presidente da Funcaju. Luciano, pode-se dizer que o Fórum do Forró desse ano foi um sucesso sem sombra de dúvidas, né? A gente ainda vai ter mais programações agora à tarde, mas durante o dia vários artistas, grandes nomes dos artistas passaram por aqui. E o pessoal aderiu mesmo, discutiu, então foi um sucesso. Foi um sucesso, era isso que a gente queria. A gente fez um ponto de virada. A partir de agora a gente discute o futuro. O fórum é um evento que foi muito bem organizado, muito bem concebido por quem lá atrás construiu esse importante espaço de debate, de registro da memória da nossa produção musical mais genuína, que é o forró. Mas agora está na hora de trazer, de dar um sentido mais utilitário, mais prático mesmo, para que os artistas usufruam do fórum como um momento de assessoramento mesmo, de ajuda para a abertura de novos caminhos nos novos espaços digitais que surgem no mercado de trabalho. Né? O mercado deixou de ser físico e migrou, em grande parte migrou para as plataformas digitais, virtuais. Então é preciso dominar essas gramáticas, construir estratégias corretas de ocupação desses espaços para que a gente saia desse isolamento. A Funcaju está fazendo o papel que o poder público tem que fazer, que é liderar uma discussão, chamar a sociedade civil, chamar os artistas, chamar o mercado, porque aqui hoje temos representantes do mercado aí do sul do país e gente que está na ponta fazendo um trabalho refinado nesse sentido. E aí eu espero que agora aproveitemos até o fim e que esse fórum sirva de pontapé para um novo momento na busca de, primeiro, divulgação da nossa produção e, segundo, de conquista de mercado. E isso tem acontecido, principalmente o reconhecimento, né?
o forró ele tem sido bastante reconhecido e acho que a gente está cumprindo o nosso papel, né? Como poder público, claro, e como cidadão também, de botar a nossa cultura para ser vista. Tá, sim, sim. Acho que no ano passado já fizemos um começo de uma transição quando não deixamos de realizar o fórum, mesmo na pandemia. Fizemos uma experiência digital, foi um piloto que deu certo, que está hoje registrado na plataforma, esse programa, o fórum do ano passado, está registrado na plataforma digital chamada Ajuplay, da Funcaju, que é tão rica quanto essas outras plataformas que foram mencionadas aqui hoje pela manhã. Nós temos em Sergipe, em Aracaju, feita pela Funcaju, uma espécie de Netflix da cultura sergipana. Então, primeiramente, temos que ocupar, dominar esses espaços, porque esse espaço é nosso. Ele foi feito para os artistas sergipanos. E a partir daí, a gente construir mecanismos, né, de ocupação de outras plataformas mais distantes, no mundo inteiro. Por que é que o jazz é universal? Por que é que a música cubana é universal? Né? Por que é que a música clássica se tornou universal? Muito também por história, por tradição, mas por planejamento também. Por inspiração, mas por transpiração, sobretudo. É isso. Esse foi mais um Fórum do Forró. E no próximo ano, com certeza, o sucesso vai ser garantido como esse, porque uma coisa quando é feita do coração, quando é bem feita, e feita por gente que entende, não tem como não ser sucesso. Obrigado. O que é que eu posso dizer? Até o ano que vem. Até o próximo ano. O forró como linguagem musical do Nordeste, do tradicional ao novo, nos novos espaços e plataformas. Esse foi o tema do Fórum do Forró desse ano. Passaram por aqui grandes artistas sergipanos, que são grandes nomes do forró, né, no Brasil e em todo o mundo. Como Erivaldo de Careira, Antônia Amorosa, o Grande Mestrinho, Josiane Dejosa, entre outros. O evento foi um verdadeiro sucesso. Você pode conferir lá no Ajuplay, né, o nosso serviço de streaming, e também, claro, no nosso YouTube. E assistir um pouquinho do nosso programa, que fez um resumão desse evento que, vou dizer a vocês, viu, foi sucesso e não é puxando saco, não. Até o Fórum do Forró do próximo ano.